gente, eu sou Orlando Santos e falo aqui para vocês diretamente de Camaçari, Bahia, Brasil. Queria mostrar para vocês aqui agora um paraíso. Aqui mais uma das belezas que nós encontramos aqui no nosso Nordeste. Camaçari é um município aqui do estado da Bahia, localizado aqui no litoral norte da Bahia, e tem diversas belezas, além de praias paradisíacas. Nós temos também a oportunidade de vocês fazerem o turismo rural. Estou aqui agora em um rancho, né? Um rancho aqui na zona rural de Camaçari, onde vocês podem ver aqui ao fundo uma beleza exuberante. Para você que gosta de verde, para você que gosta de paisagem, está aqui um local muito bom, um local muito tranquilo para você vir descansar, vir passar suas férias, vir curtir aqui essa natureza maravilhosa, pertinho da praia, que fica a mais ou menos 2 quilômetros aqui da praia de Guarajuba, aqui do outro lado, tá certo? Então, curta aí essa paisagem maravilhosa aqui de Camaçari, Bahia, Brasil, que o Nordeste tem de melhor. Aqui vocês podem ver, é uma instalação, como eu falei, um rancho, né? Aqui vocês podem ver, tem um hotel, né? Uma espécie de hotel ou pousada, né? Onde é alugado, você pode locar aqui, fazer contato para ficar hospedado. É um local muito confortável, muito gostoso. Tem a piscina aqui também. E vocês podem ver aqui também, tem animais, tem muito pássaro, muito verde. Esse aqui é o nosso cenário. Camaçari, Bahia, Brasil. Vem pra cá. Bahia, o Brasil.